Repórter 10 vai acompanhando aqui a viatura da Força Tática aqui da região do Promorá, onde consegue fazer a prisão dos indivíduos que estavam fazendo assalto. A gente acompanha aqui na zona sul de Teresina e o Repórter 10 vai acompanhar. Como foi a abordagem da polícia nesses indivíduos aí? Nós estávamos fazendo patrulhamento ali no Betinho, como avistamos dois motoqueiros de atitude suspeita. Aí decidimos fazer uma abordagem. Ao fazer a abordagem, encontramos essa arma artesanal, que ela funciona, até dispara. Fazia aqui o disparo aqui para... Ela dispara normalmente. Então encontramos no poder do de maior a arma, e o de menor estava pilotando a moto. Em seguida constatamos, passamos o rádio pro copão e constatamos que a moto era roubada. Comandante, a gente vai mostrar aqui para quem está assistindo aqui a TV Antena 10, a gente vê que aqui é uma arma, não é um simulacro, é uma arma artesanal, fabricação caseira, uma arma que ela mata. Mata. Olha, o sargento vai fazer aí, ó. A segunda aqui, estira, bota a munição, municia, aí catilha, chucão, dispara. Aí você já tem passagem pela polícia? Eu não. E a motocicleta aí, como foi que apareceu no poder de vocês? Rapaz, eu tô por fora também. Rapaz, mas explica, tu não tava pilotando a motocicleta? Rapaz, ainda falou tudo aí pros policiais aí, não tem nada a falar não. Como foi que essa motocicleta apareceu até você? Me explica aí, meu jovem. Você tem quantos anos? 17. Você foram bateram na vítima? Não, senhor. Você não bateu? Você chegou com você que falou pra ele, como foi? Rapaz, eu não falei nada não. E essa motocicleta, como foi que ela apareceu aí na sua mão? Não foi de Papai Noel? Não tem nada a dizer não. Não, fala a verdade. E essa arma aí, tava com quem aí, sargento? Essa arma tava com quem? A arma tava com o de maior. Ai, de maior. Rapaz, tu tá enrolando aqui, o repórter 10, rapaz. Um homem experiente aqui, acompanha o trabalho dessa força tática. Comigo, mas não é minha, não. E de quem é a arma? Rapaz, nós já conversamos com os policiais já. E por que você só falou na gira? Por quê? Me responde aí. Não é na gira, não. Já tem passagem pela polícia? Graças a Deus, não. Aqui, ó, a motocicleta, tá aqui, ó. A motocicleta, a gente vai mostrar a placa da moto. Olha só o que eles fizeram com a moto. Ó, viraram a placa da moto. Tá aqui, a placa da moto é OEH6899. A gente tá vendo aqui a motocicleta recuperada pela Força Tática. Tá aqui, ó. A Força Tática. A moto aqui, o rapaz já tava resistindo o BO. Como é o nome desse rapaz aqui? A identidade dele? Ó. Esse aqui é o Felipe, que é o de menor. De menor. Isso. O Felipe, menor de idade. Felipe, menor de idade. E tem o outro. Então tá aqui agora, qual o procedimento, comandante? Agora levar a central de flagrante, que o dono da motocicleta se encontra na central de flagrante, e o delegado fazer os procedimentos legais. E a gente registrando mais um flagrante do Repórter 10.